Categoria número 2, melhor identidade de marca estratégica. Aqui a gente está considerando visual, verbal e sensorial como universo da marca. Sempre ligados ao planejamento estratégico de posicionamento da marca, tá? Então, o que, que a gente vai avaliar? Se você trouxer pra gente as suas visões sobre o posicionamento, como que ele foi construído, a personalidade e tudo que gerou insights para que você construísse o conceito de universo da marca que fosse impactante, que fizesse sentido para o público, seja ele interno ou externo, e como que isso foi depois aplicado no dia a dia de uma forma que fosse também impactante, que fosse legal, que não fosse aquela coisa que a gente chama de carimbado, que é só pegar o logotipo e sair colando, né? Se ele foi desenvolvido de uma forma interessante. Então, basicamente, mostra isso pra gente, mostra que você pensou estrategicamente em tudo que a marca precisa levar para o mercado, em tudo que o cliente gostaria de ver e tudo que você traduziu em universo visual, verbal e sensorial.